A atualização nova chega com o Pyke, mais um monte de mudança nos atiradores que você não pode perder. Então se liga aí nas 7 coisas que você precisa saber sobre 8.11. Graves e Shin estavam fortinhos demais e foram nerfados. Para equilibrar, outros dois caçadores foram buffados. A passiva do Lee recupera mais energia e a ult evoluída do Kha'Zix deixa ele invisível por mais tempo. Depois das mudanças bombásticas na última atualização, a Selva ainda está numa fase de ajustes. Agora, o Oronguejo só brota aos 2,30. E para compensar, todos os monstros da Selva dão um tiquinho a mais de experiência. As torres de inibidor do Nexus têm menos vida, só que recuperam HP mais rápido. Já as T2 dão menos ouro global, só que mais ouro para quem ajudar na destruição. Incentivo extra para aquele Jax que adora splitar. Na atualização passada, o foco foi a Selva, e agora é a vez dos atiradores. Os status base dos campeões foram ajustados para eles terem menos poder no começo e escalarem melhor para o final da partida. Com menos regeneração de vida e menos cura na agilidade nos pés, é melhor jogar com aquele cuidado extra. Também mudaram os itens dos atiradores. A ideia é abrir espaço para outras builds que não se baseiam em acerto crítico. Por exemplo, o novo colhedor de essências vai reduzir o tempo de recarga das suas habilidades depois que você ultar. Se falar que Main Lucian não curtiu, mentiu. Aproveitando a deixa, tem item novo de dano de ataque. Chuva de Canivete combina dano e velocidade de ataque com uma nova passiva, que garante um acerto crítico se você ficar 3 segundos sem atacar. Mas fica de olho, que vai ter muito assassino fazendo esse item também. Tem novidade nas runas também. Chuva de Lâminas é uma nova runa essencial que vai ajudar campeões de ataques básicos. Caça Suprema é uma versão sanguinária do Chapéu Mítico, e Manto de Nimbus dá velocidade de movimento extra quando você ultar. Aproveita e me diz aí, que campeão você acha que vai brilhar com essas novas runas?